Tô aqui com o Corolla 2018. O cliente falava muito que tinha muito barulho quando fechava a porta, passava em rua de paralelepípedo. Nada tinha sido mexido no carro, totalmente original o carro. Aí eu olhando aqui, aí eu descobri, ó, a barra dentro do carro aqui, ó. Aí eu vou aplicar cola de para-brisa por trás dela para aderir de novo e vou passar a manta na porta toda. Se vocês estiverem procurando barulho de porta, testa essa opção aí, tá bom?